Fala galera, aqui quem fala o Vagabs Manos com mais um vídeo de Fortnite. E gurizada, hoje o tão esperado dia do lançamento da nona temporada do jogo. Acabou de sair aqui as notas do patch, então vou ler aqui pra vocês todas as novidades. Olhem só, notas do patch da versão 9.0. Aqui no fundo mostra algumas skins do passe de batalha que eu não vou mostrar agora rapidão, porque eu quero focar um vídeo mais tarde, né, falando só dos itens do passe de batalha. Então vou deixar pra um próximo vídeo, ok? Turbilhões. Movimente-se rapidamente com o novo sistema de transporte a ar, os turbilhões. Ô, louco. Isso aqui é o quê? É torres tortas? Não, não é, né? Não, não é. Porque lá no fundo é o vulcão. Não sei, não sei. Vamos ver. Novos... Ah, essa aqui é torres tortas, né? Novos locais. Explore novos pontos de interesse que surgiram com a destruição do vulcão, como as torres Neo e o Super Shopping. Mano do céu. Olhem só como que tá a torres tortas. Meu amigo... Meu amigo, tá muito moderna, muito louca. Armas e itens. Adicionamos a espingarda de combate, semi-automática, máximo de 10 balotes. Dispara 9 esferas por disparo, causando 73, 77 e 81 de dano base. Dispersão baixa e cadência de tiro rápida. Multiplicador de acerto na cabeça, vezes 1,7. Recarga 2 balotes de cada vez. Disponível nas variantes rara, épica e lendária. Disponível em saque de chão, baús, entrega de suprimentos e máquinas de vendas. Ajustamos o dano da espingarda tática. Aumentamos o dano base de 66, 70 e 74 para 71, 75 e 79. Ô louco, manos, a espingarda tática foi bufada e agora o dano dela está mais alto, né? Reduzimos a disponibilidade da metralhadora de tambor de 16,73% para 7,15%. Até me atrapalhei aqui, mas enfim, a metralhadora de tambor foi nerfada, no caso, a quantidade que você encontra nas partidas diminuiu. Isso já era esperado, né? Porque eu sabia que alguma coisa eles iam mudar na metralhadora de tambor. Reduzimos a disponibilidade do arco bombástico de 1,292% para 0,75%. Tiramos as granadas do cofre. Opa, agora chega a parte dos itens do cofre. Vamos ver. Tiramos as granadas do cofre e agora só itens que foram pro cofre, né? Colocamos a grudante no cofre. Então saiu a grudante, entrou de novo a granada normal. Colocamos o tesouro enterrado no cofre, que foi item exclusivo, né, da temporada passada. Colocamos a escopeta no... Hã? Escopeta? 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 Não, pera aí. A escopeta que eu tô pensando é a pump? É a pump no cofre? É isso mesmo? Eu não sei. Eu acho que é, né? Eu acho que é pump, mano. Meu amigo, isso vai dar uma polêmica desgramenta. Colocamos a armadilha de dardos envenenados no cofre. Ah, eu achei legal essa armadilha até. Colocamos o revólver com mira no cofre. Tudo bem, essa arma quase ninguém utilizava. Colocamos o rifle de assalto com supressor no cofre. Opa, aqui é um negócio interessante. Eles colocaram então a Scarlight, né, com supressor no cofre, interessante. E colocamos o rifle de assalto térmico no cofre, achei justo também. E os balões no cofre, acho que também concordo um pouco, né? Então, manos, muitos itens foram colocados no cofre agora já no início da nona temporada. Eu acho que eles fizeram isso porque ao longo dessa temporada eles só vão adicionar os itens agora, tá ligado? Tipo, removeram bastante pra começar a adicionar ao longo dessa temporada. Mas enfim, deixe embaixo nos comentários se você gostou ou não dos itens que foram colocados no cofre. E também várias correções, né, de erro e melhorias aqui nos armas e itens. Eu não vou mostrar tudo aqui pra vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo, mas enfim, você pode conferir tudo com calma no link que eu vou deixar na descrição das notas do patch dessa versão 9.0. Jogabilidade, turbilhões. Esses túneis de vento carregam passivamente jogadores pelo turbilhão. Jogadores podem se movimentar mais rápido e mudar de direção ao tentar ativamente se mover pelo turbilhão. Use a entrada de dados direcional para ganhar velocidade extra. Experimente quicar para cima e para baixo para aumentar sua velocidade ainda mais. Jogadores são lançados ao sair do tubo com base na velocidade de movimento e no ângulo de saída. Projéteis e veículos também podem entrar no turbilhão. Dutos de ar, ô louco, mano, ô louco. As rajadas de ar poderosas desses itens ambientais podem lançar jogadores a curtas distâncias e conceder imunidade a dano de queda. Mano do céu, olha só quanta coisa nova. Fortbytes, não sei como é que se fala. Fortbytes são uma série de 100 chips de computador colecionáveis disponíveis para os proprietários do passe de batalha. Opa, esse aqui pelo jeito é o novo item desse passe de batalha. Ao coletar Fortbytes, você decifrará uma imagem misteriosa.
Colete todos eles para desbloquear recompensas e desvendar os segredos da temporada 9. No primeiro dia da temporada 9, 18 Fortbytes estarão disponíveis para você encontrá-los. Pelo menos um novo Fortbyte será desbloqueado diariamente. Acesse a aba Desafios para informações detalhadas sobre quais Fortbytes já estão disponíveis e quando os outros serão desbloqueados. Um negócio bem interessante, vamos ver como é que isso vai funcionar aí no jogo, né? Não é possível coletar Fortbytes após o fim da temporada 9. Jogadores desconectados ficarão no mundo por 60 segundos. Eles continuarão recebendo dano e concederão pontos de eliminação. Porra, isso aqui é muito interessante, mano. Ou seja, agora se o cara for, tipo, quitar, né? Porque ele acha que vai morrer, ele vai ficar ali 60 segundos parado, eu acho, né? Pelo que eu entendi. Assim você pode matar ele e ganhar kill, né? Mais fácil, vou dizer assim. Mas enfim, mano, essa parada de turbilhão e dutos de ar, pelo jeito, é isso aqui, né? Que está em torres tortas, ó. Esses turbilhão, acho que é isso aqui, né? Não sei, esses arcos aqui loucamente louco. Vamos ver, tá, pelo jeito tá no mapa inteiro, né, manos? Olhem só. Rotatividade dos modos por tempo limitado. Trios. Battle Royale clássico com esquadrões de 3 pessoas. Ouro maciço e também o modo tiro certeiro. Manos, o modo trios eu acho muito bacana. Eu espero que eles coloquem mais vezes durante essa temporada. Eventos. Jogadores que já se classificaram para a Fortnite World Cup serão identificados com um distintivo da World Cup nas tabelas de liderança de evento. Tabelas de liderança agora tem um botão para filtrar partidas pela quantidade de melhores jogadores da tabela de liderança. Isso ajudará a identificar as partidas ativas mais decisivas do ponto de vista da colocação na tabela de liderança. O HUD no jogo agora tem diferentes ícones para pontos em partidas da arena e em partidas em torneios do fim de semana. Desempenho. Melhoramos a taxa de quadros no Nintendo Switch, especialmente quando há uma grande quantidade de personagens na tela. Corrigimos alguns casos em que jogadores ficavam invisíveis após a queda livre, personagens no caso, e também algumas mudanças no áudio, olhem só. Aprimoramos o áudio tático dentro de estruturas criadas por jogadores. Adicionamos um áudio novo e mais alto para o impacto da picareta inimiga em um raio de até um quadrado. O rompimento de parede por um inimigo próximo, atrás do jogador, agora muito mais claro e alto. Melhorias no áudio das explosões. Sons de alcance mais curtos e mais dinâmicos que farão o áudio da explosão ser mais claro e impactante. Interface. Algumas correções de erro e melhorias aqui na interface e também o modo espectador. Agora, observar a partida de um jogador seguirá automaticamente esse jogador. Correções de erro e melhorias, acho que aqui bugou porque eles não colocaram nada embaixo. Enfim, agora, né, para quem joga nos dispositivos móveis, olhem só as mudanças. Disparo automático agora é acionado em veículos. Adicionamos uma opção para aumentar a quantidade de linhas do feed de eliminações na ferramenta de layout do HUD. Agora é possível arrastar e soltar itens na barra de acesso rápido ao pular e movemos o local do botão de impulso do Tormenta no Android para evitar acionar o botão Home. E também formação de esquadrão já pode ser acessada. E também muitas correções de erro e melhorias para quem joga nos dispositivos móveis. Muitas correções de erro mesmo, né? Então se você joga nessa plataforma, eu recomendo que você dê uma olhada no link aí das notas do patch para você ver tudo certinho. E também mudanças e novidades no modo criativo e no modo Salve o Mundo. As principais novidades do modo criativo são essas aqui. Torres Neo. Construa sua própria versão das Torres Neo usando conjuntos de estruturas pré-fabricadas e galerias futurísticos. Plataforma de flutuação. Plataformas de flutuação permitem que você construa no nível das nuvens e são ótimas para jogos com plataformas. E também gerenciador de criaturas. Personalize a vida, o dano e a pontuação das criaturas para criar jogos avançados. E no modo Salve o Mundo, as principais novidades são essas aqui. Jogos de guerra. Apresentando os jogos de guerra. Participe de novas e exclusivas simulações de missões do escudo anti-tempestade que vão testar suas habilidades. Contos do além. Loki diz ter encontrado um estranho visitante, diferente de tudo que a base inicial já viu. Junte-se à caçada para encontrar o monstro do Loki em Contos do Além. E também o Gerdan, acho que é assim que se fala. Mande ver nas construções contra as carcaças com o Gerdan. Vem equipado com uma nova habilidade de construtor, pilhas não inclusas. Então, manos, deixe embaixo nos comentários o que você achou das principais mudanças e novidades aqui nas notas do patch da temporada 9 do Fortnite Battle Royale, né, manos? Eu achei muito interessante esse veículo, né? Tipo, deu pra ver que é uma parada bem nova mesmo, essas paradas aí, esses arcos aqui. Agora eu esqueci o nome, mas enfim, tenho certeza que vai ser bem interessante, bem inovador. Vamos ver se vai ser bacana mesmo jogar com essas novidades no mapa. E pelo jeito, Torres Tortas, manos, está muito diferente. Olhem só essa cidade toda moderna, toda maluca. Enfim, deixe embaixo nos comentários se você gostou aí das notas do patch da versão 9.0.
1.0. E também, né, claro, se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande esse vídeo para seus amigos para ficar sabendo de todas as novidades da temporada nova do Fortnite. Assim todo mundo fica por dentro, né, de qualquer coisa nova aí do joguinho. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou-se, eu fui!